feliz. Igual não tem, me trata bem, do jeito que eu sempre quis. Ainda bem. Miles from the sun, people get ready, 'cause here it comes, it's a lie, a beautiful lie, over with the horizon into your eyes. Oh my, my, how beautiful, oh my beautiful mother. Quando tive passar, fiquei paralisado, tremia até chão como um terremoto no Japão, um vento, um tufão, uma batedeira sem botão. Foi assim, viu? Me vi na sua mão. Perdi a hora de voltar para o trabalho, voltei pra casa e disse adeus pra tudo que conquistei. Mil coisas eu deixei só pra te falar. Largo tudo. Se a gente se casar domingo, na praia, no sol, no mar, ou num navio a navegar, num avião a decolar, indo sem data pra voltar, toda de branco no altar. Quem vai sorrir? Quem vai chorar? Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Para a celebração desse casamento, meus queridos irmãos e minhas irmãs, feliz é que nos reunimos na casa do Senhor, nessa capela dedicada à Nossa Senhora das Vitórias, no dia em que esses nossos irmãos resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles esse é um momento de muita importância, por isso vamos acompanhá-los com a nossa amizade e nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que Deus hoje nos dirige, e depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor,
Vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos esses noivos, seus servos e nossos irmãos. Leitura da Carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, vivei no amor como Cristo nos amou e se entregou a si mesmo a Deus por nós. Maridos, amai as vossas mulheres, como Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Ele quis assim torná-la santa, purificando-a com o banho da água unida à palavra. Ele quis apresentá-la a si mesmo esplêndida, sem mancha nem ruga, nem defeito algum, mas santa e irrepreensível. Assim é que todo marido deve amar a sua mulher, como ao seu próprio corpo. Aquele que ama a sua mulher, ama-se a si mesmo. Ninguém jamais odiou a sua própria carne. Ao contrário, alimenta-a e a cerca de cuidados, como Cristo faz com a sua igreja. E nós somos membros do seu corpo. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. Este mistério é grande, e eu o interpreto em relação ao Cristo e à igreja. Palavra do Senhor. Será assim abençoado todo aquele que teme o Senhor. Feliz é tu se temes o Senhor e trilhas seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos hás de viver, será feliz, tudo irá bem. Será assim abençoado todo aquele que teme o Senhor. A tua esposa é uma videira bem fecunda no coração da tua casa. Os teus filhos são rebentos de oliveira ao redor de tua mesa. Será assim abençoado todo aquele que teme o Senhor. Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe de Sião cada dia de tua vida. Será assim abençoado todo aquele que teme o Senhor. Queridos noivos, Diego, Thaisa, para mim é uma alegria muito grande estar hoje abençoando a união de vocês, pedindo de Deus as graças, todas as bênçãos necessárias para vocês corresponderem cada dia mais essa missão que o Senhor confiou a vocês de estruturar uma família sobre uma rocha firme, que é Jesus. Muitas pessoas acreditam no amor, muitas pessoas querem dividir as suas vidas, mas às vezes falta coragem de acreditar que pode fazer um pacto, uma aliança por toda a vida. Precisamos ter a coragem de fazer esse ritual, que podemos dizer, de passagem, né? A partir de hoje, vocês não serão mais dois jovens solteiros livres. Hoje vocês irão se pertencer um ao outro. Não sem perder a individualidade, o caráter, os seus dons, mas irão somar a partir de hoje ainda mais. Vocês já vinham fazendo isso na experiência de namoro, de noivado, agora com mais certeza de que a vida de vocês estão entrelaçadas para sempre. A história que diz, os opostos se atraem, não é verdade, os semelhantes se atraem. Vocês têm muito, muito mais um do outro do que vocês imaginam. O que atraíram vocês foi a semelhança. Antes de tudo, o amor que Deus fez com que um dia vocês se encontrassem. Depois, algo que vocês sentiam, parece comigo. Algo tem para vocês poderem estar juntos. E eu te desejo de todo o coração que vocês tenham só desejo de amá-la e fazê-la feliz para sempre. Não podemos associar casamento, relacionamentos com dor, sofrimento, tristeza, desgosto. Não. Vocês são chamados por Deus a, daqui a 50 anos, quando estiverem celebrando a boda de ouro de vocês, dizer, se tivesse que voltar atrás, eu teria escolhido Thaís para ser a minha esposa. Eu teria dito sim a Diego novamente, porque eu não me arrependi da decisão tomada. Porque foi em Deus, foi na graça, foi na fé, foi na proteção da minha Senhora Aparecida. Deus ouviu, Nossa Senhora ouviu as suas preces, que você possa sempre ser grata. Tenha gratidão, sejam felizes, tenham filhos lindos, que eles possam sentir que eles nasceram como fruto de um amor, não simplesmente não foi um acidente. E desejo que você, Diego, também tenha essa mesma graça de que a Bíblia diz que a mulher virtuosa edifica a sua casa. E eu te desejo isso, essa sabedoria de conduzir a sua família na oração, no silêncio, na hora que for preciso. Muitas vezes ele vai dizer, quero ficar sozinho, e você saber respeitar de que ele quer ficar sozinho, não porque não quer sua presença, mas quer estar com ele mesmo, que às vezes faz bem estar conosco mesmo. E isso é um direito de cada um, da sua individualidade. E que vocês possam conversar. Eu gosto, às vezes eu pergunto, vocês são amigos? Eu pergunto às vezes para os noivos, alguns acham estranho, quando eu pergunto, vocês são os amigos, casou com sua amiga? Porque quando a gente casa com um amigo ou amiga, a gente gosta de estar com ela.
gosta de partilhar, de dar risada, de assistir filmes juntos, de passear juntos, de fazer programas juntos, mesmo que seja em casa, mas se eu estou com a minha amiga, e aqui essa amiga é minha esposa, é o meu marido, não tem lugar melhor para estar. Então também desejo a vocês uma amizade eterna. Comemorem sempre. As mulheres gostam de datas, então não esqueça dia 14 de novembro, por favor. Né? E tantas outras datas. Ela sabe o dia que do primeiro beijo. A agenda é para isso também. Não deixe de passar as datas especiais. Comemore sempre, porque vale a pena. Desejo de todo o meu coração. Sejam felizes. Se amem mais. Não tenha medo de amar. Não tenha medo de confiar um no outro. E quero que vocês sejam sinceros sempre, um com o outro. Porque serão felizes cada vez mais. E vão perceber o valor da pessoa que está do lado. Se eu te amava, te amo muito mais pelas suas virtudes, por descobrir, porque quanto mais tempo a gente está com a pessoa, a gente conhece as suas fraquezas, mas também a gente conhece as virtudes. Então, vale a pena apostar, vale a pena acreditar, vale a pena ser feliz e fazer o outro feliz, porque é isso que Deus quer, que nos amemos sempre. Parabéns. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Caros noivos, Diego e Thaisa, vieste a esta igreja para que na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com o sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Diego e Thaisa, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a igreja. É de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando na lei de Cristo da igreja? Sim. Sim. Além das quatro patas, né? Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e da sua igreja que reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Diego, te recebo, Thaisa, como minha esposa, e te prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, amando-te e respeitando-te por todos os dias da minha vida. Eu, Thaisa, te recebo, Diego, como meu esposo e te prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, amando-te e respeitando-te por todos os dias da minha vida. Deus confirme esse compromisso que manifestaste perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. O que Deus uniu, Diego e Thaisa, o homem não separe. Amém? Amém. Ave Maria, gratia plena. Receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Amém. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criaste todas as coisas e desde o princípio ordenaste o universo, criando o ser humano à vossa imagem, quiseste que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre esses vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados de vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Thaisa, e ela busca o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confia o seu marido e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo a companheira e co-herdeira da vida divina e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua igreja. Nós os pedimos, ó Pai, que esses vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos e se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude e possam ver os filhos dos seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcance o reino do céu e o convívio dos santos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos. Tendo participado da vossa mesa, nós os pedimos, ó Deus, que Diego e Thaisa, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anuncie a todos o vosso nome. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E a todos vocês aqui reunidos, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Diego, agora você pode beijar a sua esposa. Salve de palmas. Igreja Matriz. Por isso todo mundo passa e quem nunca passou vai passar.
passar, fiquei paralisado. Tremi até o chão como um terremoto no Japão. Um vento, um tufão, uma batedeira sem botão. Foi assim, viu? Me vi na sua mão. Perdi a hora de voltar para o trabalho. Voltei pra casa e disse adeus pra tudo que eu conquistei. Mil coisas eu deixei só pra te falar. Largo tudo se a gente se casar domingo. Na praia, no sol, no mar, um navio a navegar. Um avião a decolar. Mundo sem data pra voltar. Toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra sonhar. Pra sonhar. O que era sonho se tornou realidade. De pouco em pouco a gente foi erguendo o nosso próprio trem. Nossa Jerusalém, nosso mundo, nosso carrossel. Vai e vem, vai e não para nunca mais. De tanto não parar, a gente chegou lá. Do outro lado da montanha, onde tudo começou. Quando sua voz falou, pra onde você quiser eu vou. Largo tudo se a gente se casar domingo. Na praia, no sol, no mar, um navio a navegar. Um avião a decolar. Um voo sem data pra voltar. Toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra contar. Pra contar. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell. Her home, I
isso, nós queríamos muito agradecer a presença de cada um de vocês. Vocês sabem o quanto essa noite é importante pra gente, o quanto vocês são importantes pra gente. Então eu queria convidar vocês para aproveitar essa festa que foi feita com tanto carinho por todos, tanto por nós quanto por todos os fornecedores envolvidos. E convidar vocês para quem quiser tirar foto com a gente, vir até a pista de dança que a gente vai estar curtindo a festa com vocês. Queria agradecer a presença de todos. Tem muita gente aqui que veio de muito longe para estar com a gente aqui hoje. Ninguém ganha. Com certeza. Mas obrigado por todos, obrigado a todos que estiveram aqui. Prestigiar esse momento com a gente, que com certeza é o momento mais importante das nossas vidas. Obrigado, gente. O amor e verdade. É muito bom quando a gente faz parte de uma festa com um monte de testemunhas de amores verdadeiros. Quando tem brilho nos olhos, muito além de uma linda festa, tem muito amor. Eu queria uma salva de palmas, por favor. Por favor. Casar realmente é uma coisa mágica. Espero que vocês sejam felizes, que vocês curtam a festa de vocês. E mande Diego parar um pouco, tirar foto, conduzir. É curtir, que é passar rápido. Se divirtam, sejam felizes. E o palco é de vocês, fiquem à vontade. Amém. Tá bom? Vou parar de falar e vou jogar pra cima. Joga pra cima! Ela veio me xingando, esquerda, saco, perguntando quem é essa perua. Mas peraí. Você não paga as minhas contas, já não era sua conta, o que eu tô fazendo aqui? Mas mesmo assim, vou te explicar. We'll be right back.
falta e já me ligo preocupado. É que eu sinto pensando em você. Bye.
coisinha, coisinha, te quero bem. Por isso vem, por isso vem, vem na sua quebradeira, vem na sua quebradeira, vá. Outro contatinho, eu te liguei, quer me dar um compadinho? Tudo bem, tá com outro contatinho, pai. O que mandou você ficar? Tu vai sentando em outro lugar. Quem mandou você agora? Chama essa galera, pedeu, deixa eu ver. Vai, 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 vai. Tá sentando, chegando, chegando, sentando, sentando, sentando. Eita, zoa! Senta mulher, senta mulher, senta mulher. Como sou eu? Vai, vai. Vai sentando, sentando. Abraço, abraço. Abre a roda, abre a roda. Quando a gente contar, quando eu fizer a contagem aqui, vai todo mundo.